Pois é, amigo do Maranhão TV, agora nós estamos no bairro da Coama, mais precisamente na sede do Maranhão Atlético Clube. Um bom momento da Seresta Dançante de todas as sextas-feiras é o que você confere a partir de agora no ar. Na cereja da semana próxima passada, o presidente do Conselho Deliberativo do MAC, Carlos Mendes, recebeu amigos para comemorar mais o aniversário natalício de France, cercada do carinho de amigos e convidados. Hoje é dia, depois, Lilian Castro cantou e agradou a aniversariante. Lilian cantou muito bem. Eu nem desconfiava que eu não era de ninguém. O nosso amor é eterno, tá ficando no passageiro. Eu acho que eu estou perdendo você. A gente já não fala mais amor. Você já não olha mais pra mim. O que a gente faz? Você nunca lida tão assim. É tudo ver, acreditar. Ver esse adeus no seu olhar. Eu acho que eu estou perdendo o amor por você. Músicas instrumentais também homenagearam a aniversariante. Para encerrar, Valber Carvalho cantou esta linda canção. Não vejo mais você faz tanto tempo. Que vontade que eu sinto de olhar em seus olhos e ganhar seus abraços. É verdade, eu não minto. E nesse desespero que eu desejo, cheguei a tal ponto de me trocar diversas vezes por você. Quando a vez eu te encontro, você nem me podia perdoar. E só mais uma vez me aceitar. Talvez agora eu vou fazer por onde eu nunca mais perderá. Agora que passo eu da vida sem você, você não me ensinou a te esquecer. Você não me ensinou a te querer, te querendo eu vou tentando te encontrar. Vou me perdendo, buscando em outros braços seus abraços, perdido no vazio de outro espaço. Uma vida em você se retirou e me atirou e me deixou aqui sozinho.
mais uma vez me aceitar. Prometo agora eu vou fazer por onde nunca mais me perder. Agora que faço eu da vida sem você? Você não me ensinou a te esquecer. Você só me ensinou a te querer. E te querendo eu vou tentando te encontrar. Tô me perdendo, buscando em outros braços seus abraços. Perdido no vazio desse espaço. Você se retirou e me deixou ali sozinho. Uai, ai.